Não tem que quebrar. Quebrar já quebrou, né? Vai quebrar mais nada não, né?
traseira passa aqui. Gata, acho que aqui a foquezeira não passa, hein? In a minute, Mom! Hello? Where are you? You're what? Missing it! Get down here right now! Where are you? We're in the tunnel! You have 5 minutes! Get down here right now! Okay. Hurry up! Get one, Sil? Desculpa.
Enche a boca que eu fugi da briga, que eu caí no galho e que não me saía, que eu morri de medo do palco. Ah, quem diga que eu não sei de nada, que eu não sou de nada e não peço desculpa. Ele tá falando que a moto dele tá patinando na embreagem. Eu não tenho culpa, mas que eu dei bobeira, que durante o dia de quase me pegou. Eu quero. Não sei de nada, que eu não sou de nada e não peço.